Esse celular, segundo as informações, ele tem um anti-agito, né? O anti-Parkinson. Então, acho que vai ficar legal. Se não ficar, aconselho você pegar um saquinho. Pega o cinza, né? O verde é o verde é reciclável. O vômito. Ele é reciclável, o vômito? Agora eu fiquei na dúvida. Mas assim, você põe ele do seu lado, qualquer coisa você esvazia, dá a mim o Vanol e já era. É seguinte, dicas medicinais com o Danival Careca. Eu queria agradecer o Acelerados pelo convite no Acelefest, foi o Fest Day. Então, obrigado Gerson, obrigado Cássio, Gerson Santos, Cássio Fissuras, pessoal do Acelerados, que proporcionaram o meu convite e o da Juju. Pô, show de bola, é sempre um prazer estar com vocês. Eu me sinto honrado de verdade, muito obrigado. E quero sempre estar presente com vocês. Então, eu não. Eu quero assim, que eu seja convidado. Eu nunca peço convite, eu sou convidado. Graças a Deus. Obrigado, Senhor, por abençoar tal. Só um minuto que eu vou dar uma confere aqui. Ah, deixa de olhar, hein? Achou que é louco. Ó, sem dar de proctologista, sinalizei que ia entrar e vou entrar, entendeu? Sem matar o irmão. Sem matar o irmão. E nem bater o carro. Se bem que tem irmão também que é louco, então não adianta. Mesmo avisando, o cara morre. Mas aí é seleção natural. Você já sabe como é que funciona. Ó, novamente aqui, ó. Eu dei até a mão aqui, ó, dizer que eu vou entrar. Tudo bem que o cara não enxerga, mas dei a mão. E aí, pô, obrigado, Acelerados. Foi animal o dia. Foi sensacional. E eu só tenho que agradecer. Agradecer mais ainda a Ju por ter esquecido o cartão de memória no hotel. E parte do material se foi. Mas coitada, ela não teve culpa, porque ela, eu tô com a cabeça totalmente aérea, né? É, grudado apenas pela medula e pelos ossos mesmo, os ligamentos, os tendões e a musculatura. Mas assim, tô esquecendo tudo, velho, tudo. É impressionante como a idade chegou pra mim. Cada ano que passa, ele. A gente que é aqui mesmo? Que a gente tá falando o quê? Isso, tá ligando? O quê? E aí, meu, deixei ela nessa função e ela também tá mal. Tá todo mundo velho. E aí, puta, a parte do produto bruto, né? Não do líquido, do bruto, foi. E aí eu consegui ter as voltas inside the track, né? Que é dentro da pista. Então, eu vou colocar aí o primeiro, a gente vai e volta, sabe? Aquele bumerangue. O primeiro que eu vou colocar é aquele carro lá, o... Ixi! Twizy, é que eu lembro do Twix. Twizy, da Renault. Meu, top, velho. É, atinge 80 km por hora, tesãozinho. Aí a carga dele, acho que são... Vocês vão me corrigindo porque o meu é moto, né? Carro eu peguei lá muito rápido. Acho que são 8 horas a carga total dele, ou 6 horas. E é uma autonomia de 100 km, velho. E aí eu coloquei ele à prova, né, irmão? Porque os caras estavam andando lá... Não, você tem que andar agressivo, tem que fazer cantar, tirar a rodinha do chão, chegar ao corpo de bombeiro e falar assim, mestre, você vai aonde? Eu falei, não sei, mas algum lugar a gente sempre quer chegar. E aí, porra, deu o que deu. Valendo. Vai lá. Together. Pegar a Ju no meio do caminho. O negócio é fazer ele andar, velho. Se ele andar... Pronto. Deu certo, parceiro? Pô, acho que deu, né? Então tá bom. Acho que deu. Olha isso, eu queria comprar uma Lamborghini, nunca pude por causa dessa porta. Aí, ó, tá. A Renault agora, deixando um menino mais feliz, deixa eu colocar aqui em neutro, ó, freio de mão, luxo, hein? E a Renault pode ir desse, quanto que é um carrinho desse?
divulga um 92. 92 mil? Em questão de preço mesmo, assim. Eu vou acabar instalando na minha Saveira, viu? Tá bom, não, tranquilo. Posso tirar essas merda aqui. Mas a bateria, a durabilidade, salvo engano, 10 anos, porra, tesão. Aí tem um outro que chama Zoe. E esse aí, 150 km de final, 350 km a bateria dura, carga completa de 12 horas, 12 ou 16 horas, 12 horas, tomadinha 220, então qualquer tomada é nóis, e é 10 anos que dura a bateria. Então se você fizer as contas, velho, pô, vale a pena, é um negócio muito louco e, putz, né, é irado, puta ideia, acho legal, a gente até tá... Esse lá fora tá rolando mais, aqui a gente tá atrasado, como tudo na vida. Até eu tô atrasado, mas eu tô atrasado, é normal. Mas assim, achei do caraco, só acho um pouco caro, mas se você colocar na tabela gasolina, caraco, lá que você vai gastar, talvez ele fique barato, entendeu? Mas tem que reduzir um pouco mais, né, Renan? Tem que dar verde, viu, lindas? Verde. Tem que reduzir um pouco mais, viu, filho? Vamos reduzir mais, Renan. Renato do Brasil, vamos reduzir mais esse valorzinho, viu? Tá salgado. Mas antes tem que entender que a mão de obra, o produto colocado no mercado. O ônibus vai dar fora vermelho. Isso tá errado, isso aí. Tá errado. Cara desse, velho. Mas falando pra falar que eu nunca varei um farol vermelho. Né? Porque o cara fala, você fez não sei o quê. Você já fez também, cala a boca, maldito. Mas travar a rua assim desse jeito, eu nunca travei porque eu não tive num ônibus, né? Mas desse jeito que ele fez aí também é espetacular, né? Que andou. Agora, veja só você, filho. Então vale a pena se você botar, né? Ou se você for o Bridge ou Die Trying, e aí você compra um desse aí, mas pô, do caralho. Vamos falar de Sandero RS. Fica com um vídeo. Let's go. Ah, tem uma chiquezinha aqui? Justamente isso, senão os caras vão muito lançados lá na curva. Entendi. Não, freara muito, pô. Deixa eu ultrapassar quando tiver mais reto, não tô no próximo não, tá? Tá. Aqui não pode também, né? Fica de olho, pô. Eu vi que você ia passar. Tá certo, não, tá certo, tá certo, tá certo. Quantas voltas pode dar? A gente vai dar mais uma e depois box. Tá. Você vai segurar a reta lá e depois box. Então, peraí, velho. Deixa eu dar uma distanciada. Pra gente curtir. Boa. Certo? Boa. Valendo agora? Valendo. Então demorou. Louco, hein? Vai ter bronca lá, você tá ligado, né? Cara, mas é um tesão o carro, hein, meu? Gostoso, não é, cara? Puta que pariu, velho. Você quer muito na mão, pegou essa aqui agora? Então tá bom. Então tá bom. Da hora. Aqui, meu, aqui eu fico na dúvida, terceira, segunda, mas segunda acho que espola muito, né? Deu trânsito ali, hein? O estado tá rápido, né, meu parceiro? É, né? A gente tá não, os caras não tá nessa vibe aqui não, né? Ah, não, pô. Deixou os caras afastar pra caramba e já chegou. Ó, vou fazer a tua, hein? Vou fazer de quarta. É que fudeu, né? Mas de quarta... Bom, ele vai bem, ó. Não, de quarta do caralho.
Curtiu ali, velho? Boa, velho. Curtiu, aprendi, curtiu, velho. Curtiu? Me aprendi. Deixa eu ver quando sair com os caras, os caras estão ferrados. Demorou, demorou. Eu tava freando ali. Você tava freando? Não. Freando. Meu, entrou na zebra errado. Pau. Entrou na zebra pau. Pô, velho, posso falar? Agora... Porque agora já fodeu, né? É... Porra. Segura muito o carro, hein? Muito, né, cara? Nossa, velho. Tipo... Bem na mão, cara. E é assim, tá cantando, mas tá centrado. É. Tá cantando, mas tá encaixado, entendeu? Ele tá na não mão. Não tá? Tá solto, não. Sim. Tá solto. Ele não fica solto. Caraca, meu. A gente consegue perceber o controle atuando o tempo todo, cara. Não, e assim, rápido, né, meu? É. Kartzinho. É gostoso. E essa direção eletro-hidráulica é legal, cara. Nossa, cara. Acho que carro bem mais firme, eu acho. Tesão, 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 tesão. Você curtiu, velho? Foi bom? Pra caramba. Não, não, foi... Melhor de hoje, parceiro. É mesmo, é mesmo? Melhor de hoje, pô. Pô, da hora. Caramba. Luxo carrinho, tá? Pô, pelo preço que vai ser, acho que vai ser uns 70 pau. Ó, vou falar uma coisa pra vocês. É que eu não pude, né? O cara, pelo amor de Deus, falou pra não passar, tá, não sei o que, porque eu já ia dar na porta dos caras, né? Porque eu não sei como é que... Juro. Eu não sei como é que esses caras avaliam carro. Meu, andar 40 por hora, todo carro é bom. Não faz nada, breca também rápido, é do caraco. É do caraco, então assim. Fechou, você. Então todo carro fica com freio bom, fica tudo legal. Vai dar pra muita caranguinha de sem malandro, viu? Pra cima, na serrinha, pegar um braço bom, afiado, vai que vai, o carro grudado no chão. Saia de dianteira, mas saia muito estabilizado. Pô, na pista ainda, do jeito que ele vem. Sabe, original sem fazer nada. Brinquei pra caramba. E o carro tava grudado. Ele cantava, gritava, gritava. Mas gritava na mão. Não era uma coisa... Sabe, pô, o preço dele... Você pega a Saveiro Pepper, por exemplo. Ou a Saveiro lá, não sei o quê. Caralho, 80 pau a Saveiro? 70 pau? Você é louco. Entendeu? Tô falando dessa aqui. Essa aqui eu comprei na época... Pô, eu paguei, eu comprei usado, paguei com 100 km, paguei, tipo, bem pra caraca, achado, né? Eu procuro pra cacete. Depois eu vou te contar umas outras histórias aí, mas eu sou chato. Eu achei com 100 km. Pô, eu paguei na época, nesse carro aqui, acho que foi 40 pau. 40? 39 ou 40? 40, alguma coisa assim, entendeu? Hoje, se eu quiser, eu vou indo pro 40. Então eu paguei bem, mas tipo assim, pô, 40. Agora, 70 mil numa Saveiro, 80 mil numa Saveiro, onde a gente vai? Pô, Sandeirinho, quer queira, quer não... É, four doors, né? Five com porta-mala, entendeu? 2.0, acho que ele é aspirado. É aspirado, anda pra cacete. Pô, o câmbiozinho dele curto, tá ligado? É a quarta e a quinta longuinha. Ó, animal, velho. E no, na chão, na chão. E acelera forte, ronquinho é gostoso, viu? Não é ronco de carro de Lego, não. É um ronquinho legal. Gostei muito desse RS. Teria um, só não tenho porque eu tenho que levar as motos. Se não teria um, seria um carro que eu compraria, velho. Seria um carro que eu compraria, porque eu achei do caraco, tá? Tô dando minha opinião aqui como um mero alienígena, porque meu forte é moto, né? Mas eu tô falando de carro aí porque a opinião foi feita pra se dar também, um tá cheio de opinião, então toma a minha também, põe mistura, faz um bolo, pode enfiar, pega o que você mais gostar. Mas eu gostei muito, e o que me impressionou é que o carro é estável, na chão, e aguenta a brincadeira. O brother até falou que foi a volta mais feliz da vida. Eu quis animar os instrutores, porque eles estavam com sono, né, velho? Os caras até têm que tomar energético Monster na veia. Então eu coloquei... Mano... Puta, velho. O cara tá de paixonete com a calça um cu guloso aí, com a calça enfiada no meio do anos, velho. E os caras andam igual o Julião, né, velho? Mas, meu Deus do céu. Cara pega uma pedrinha, já cai, morre, acabou. Hein? Aí assim, ó, depois a gente foi pro Cactus. Voou, hein? Cactus da Citroën, que é uma pegada meio SUV e tal, não sei o que. Cara, gostei do carrinho também, viu? O Sandero grudou mais. Não quanto esse Aston Martin que tá entrando, mas assim, grudou bem mais. Só que legal, legal. Tomatezinho, vários controles de tração, ABS. O ABS do Citroën achei do caraco, tipo, não arrasta, não demora, é assim, quando ele entra em ação, ele quer parar, ele faz você parar, é tipo a zero, então atua muito bem, antiburro total, velho, antiburro, vai ajudar bastante gente,
Pô, controle de tração atuando direto na pista também. Tava estável. A proposta do carro não é ser rápido, é ser confortável. E mesmo assim, tava esportivo e tava rápido, entendeu? Puta carrinho tesão também, gostei. Gostei. Só que eu... E o câmbiozinho também preciso, respondia bem. Só que eu ainda gostei mais do RS, pra brincadeira. Que é numa, na manualzeira aqui, é mais agressivo, né? Mas se fosse falar assim, não, vamos pegar confortável, vamos ser confortável. Ele te prende bem na pista, né? Prende. Troquei antes. Mas saiu morto. Mas pra quem não toca, cara, desliga o controle e sai. É ruim, né? Pista toda hora. Os caras devem estar achando engraçado isso aqui, né? Ah, com pelo amor de Deus, irmão. Vai de boa, tranquilo. Vamos usar a pista toda, porque senão não vai dar. Aqui a gente sabe quem vai fazer e quem não vai. Quando a pessoa tem noção, dá pra gente saber. E o carro? Sei lá, quem que deve estar falando isso pra você parar é o carro, né? É. Então, foi bom, vai. Foi, uma tocadinha animal. Foi legalzinho, né? Legal. Foi a mais feliz do seu dia hoje? Por enquanto, sim. Foi, então tá bom, legal, legal. É isso que eu queria. Eu tô buscando isso. Eu falo os caras, pô, não, essa foi legal, essa foi bacana. Essa foi bem bacana, voltinha. Mas eu ali, por exemplo, quando eu cheguei a reduzida e freiei, o ABS não traz, né, meu? Ele quer parar. Ele quer parar no meio, assim, ó, pá! Exatamente. Você não vai pra lugar nenhum, velho. É impressionante. Mas isso é bom, sabia? Pega uma chuva, pega um negócio e o cara que não manja, meu. Isso no quesito de segurança é extraordinário, né? Não é? É o que é preciso, né? Pô, impressionante, meu. A gente não tem um carro acertado de pista, mas claro, é óbvio que. Pô, mas posso falar? Faz uma modificação, mas não tá tesão? Não, tem um pra. Que isso? Um SUV de 22 centímetros de altura do solo fazendo curva desse jeito. Né? Se não tivesse controle de segurança, ia ser. Era captiva. O Cactus tá legal também. Gostei do carro, não sei valor. Mas ali já é turbinho, entendeu? Então, pô, puta carrinho tesão. Queria andar na Jaguar, não consegui. Fiquei na frente, mas aí entrou um outro maluco lá. Queria ter andado na Ferrari, não consegui. Queria ter andado no Mustang, não consegui, entendeu? Porque eu queria esmilhar, né, irmão? A gente quer fazer uns negócios luxo. Mas eu já falei pro Gerson, o próximo que tiver, velho, eu vou acampar no carro. E é isso, então assim, ó, Sandero, animal, você tá procurando um Sandero RS, vai que vai, agresse. Um Cactus pra... vai também. Um Electric, se tá sobrando o homem, você quer ser um cara mais orgânico e menos poluente na sua vida, mas continua defecando pela boca, você pode também comprar um desse aí. E é nozes. O que você não pode fazer é o que esse CT está fazendo. Isso você não pode, mas o resto você pode. Tá bom? Filho, espero que você tenha gostado. É nós, estamos de olho total.